Olá para todos, o meu nome é Maurício Zabo, eu sou autor do plugin Clojure Plus, que é um plugin de desenvolvimento Clojure para Atom, e eu vou mostrar um pouquinho de como é que eu faço para desenvolver em Atom usando o meu plugin Clojure Plus. Primeira coisa importante é porque esse meu vídeo, ele basicamente faz parte de um post que eu vou deixar linkado aqui. Se você está vendo pelo post, pelo meu blog, você provavelmente já leu o post. Se você não está vendo pelo meu blog, eu vou deixar o link aqui e você pode ver. Basicamente é um post que fala como que eu configurei toda a estrutura do código Atom para desenvolver Clojure. Então vamos lá. Eu estou tentando integrar o Sails, que é uma biblioteca de tracing, no meu Atom e no meu plugin principalmente. E para isso eu preciso de algumas coisas bem específicas. Por exemplo, Reset Sails, Truncate, Trace Child. E trace string basicamente vai fazer um tracing mais inteligente. Deixa eu só voltar o código como ele estava, só para a gente ver como que eu faria para testar esse meu minha API. Detalhe que o Sage ele tem uma documentação muito fraca, então para evitar que a API mude e basicamente eu não saiba como resolver no futuro algum problema, eu vou deixar Clojure Test aqui e aí no futuro, se tudo der certo, não vai ter nenhum tipo de problema. Uma mudança de API, eu já tenho o teste que cobre aqueles casos. Primeira coisa, eu vou rodar todo o meu código. Então, rodei todos os meus códigos, meu tracing, vou rodar todo o meu código aqui. Eu fiz um código de teste, que é o test1. E vamos estudar a API do Sage. O Sage tem uma API bem estranha, como você pode perceber. Tem uns nomes bem esquisitos. A verdade, a maior parte dele está namespaced nesse WS. Não é muito comum em Clojure ter código namespaced, mas enfim, vamos usar isso por enquanto, que é a forma como o Sage funciona. A primeira coisa que ele tem é esse getActive, que ele pega um namespace ativo ou cria um. Então esse meu namespace não tem nada traced. Para eu estudar API, por exemplo, eu provavelmente vou precisar fazer um trace de alguma coisa, vou fazer um trace de uma function. Ok, remover isso daqui. Qual que é a API dela? Ctrl D, ele vai me dar minha documentação dela. Então, fnsym is a symbol that references an existing function. Então, basicamente, é um símbolo que referencia uma função. E aí a gente vê que está errado. O Sage, ele mentiu para mim. Não, não é um símbolo que referencia uma função, é a função. Então aí a gente já vê, por exemplo, é bom deixar isso bem testado, porque no futuro, se essa API mudar, eu tenho um teste aqui que salva isso, que, digamos, assegura que minha API está correta. Beleza, e bom, agora se eu adicionei um tracing, opa, alguma coisa estranha aconteceu. Aparentemente alguma coisa estranha aconteceu no plugin Lisp Paredit, mas tudo bem. O plugin não é meu, então. Enfim, deixa o Lisp Paredit resolver isso depois. Vamos lá. Onde eu estava? Trace Child, isso. É ótimo fazer live coding assim, porque sempre alguma coisa estranha acontece, tipo o Lisp Paredit resolver parar de funcionar. Talvez eu possa salvar e voltar, e aí quem sabe o Lisp Paredit volta a funcionar. Volta a funcionar, ótimo. Percebam, tipo, live coding sempre tem esses medos, né? Vamos lá. Primeira coisa que eu vou testar essa biblioteca, essa função chamada traceString, porque como é que funciona o trace, na verdade, de funções. Lembra que eu já adicionei a minha trace function aqui. Se eu pegar um getActive, a gente vai perceber que no meu trace de agora tem essa função test1. Beleza. Então vou rodar ela com dois parâmetros, 10 e 20, 10 e 2. 10 e 2 e 10 e 20 dá a mesma função? Dá o mesmo resultado? Interessante. Então vou colocar 11 e 20, vai. Já deu um resultado diferente. Beleza. Reparem que eu rodei ela várias vezes. O Sage, meu namespace active agora, ele tem uma coisa imensa aqui, mas muito grande, de tracing. Estou rolando, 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 não chego no fim. Então é óbvio que isso vai dar problema. Eu não consigo exibir isso no Atom. O Sage mesmo, ele me dá um wsprint, que imprime o resultado do meu tracing aqui. Reparem, todos os códigos que eu rodei até agora deram o mesmo resultado. 10 e 2, 10 e 20, 11 e 20, todos eles deram, está traçado aqui, com início e fim. É uma
Coisa interessante, mas eu quero um pouco mais de poder. Eu quero retornar isso de uma forma que o Atom entenda, e por isso eu não vou usar objetos closure, eu vou usar os objetos Atom, então os meus argumentos e meu retorno vão ser strings. E eu quero, digamos, basicamente que o Atom depois parseie isso de alguma maneira. Claro que o parsing do Atom está completamente fora o escopo. Então, vamos só pensar que o meu retorno deveria ser isto aqui. Ok. Isso daqui é o meu retorno. Function args returning your children. Children vai ser nulo, porque eu não tenho nenhum subelemento aqui no test1 que basicamente retorna algo. Returned vai ser um retorno qualquer. Detalhe interessante, vocês podem perceber que se eu tenho um namespace ativo e vou rodando o código, toda vez o getPrint vai colocar esse novo código aqui embaixo. Então, antes disso tudo, provavelmente eu vou querer fazer um save reset. WS reset, porque é tudo namespaces. E agora, se eu fizer isto, o meu print não faz nada, porque eu preciso colocar o addTrace de novo, e agora o meu print faz alguma coisa. Reparem que eu estou estudando a API enquanto eu estou digitando o meu código de teste, o que é fantástico, na minha opinião. Bom, vamos lá. O meu retorno teria que ser isso daqui. A function, que seria uma string com test1 aqui no final. Os argumentos seriam duas strings, 11 e 20. O meu retorno, que eu esqueci qual que é, uma forma legal de fazer isso com o plugin Clojure Plus é colocar um execute selection and copy result. Então ele vai executar a minha seleção e copiar para clipboard o meu resultado. Meu retorno vai ser 22, só que obviamente eu quero ele como string e eu não tenho children aqui. Esse tem que ser o meu retorno do meu teste. Então, eu vou colocar um testing aqui no começo para falar que eu estou testando. Digamos, testing tree sim a single function. E aí, reset getActive. GetActive tem que vir antes do reset, porque se eu usar um reset antes de ter um ativo, ele dá problemas. AddTrace function, roda a minha trace function. E aí, esse pedaço final vai ser a minha session. A minha session basicamente fala que que isto vai ter que ser igual um array. Reparem que eu estou usando aqui, né, o Lisp Paredit, que é um outro plugin, que basicamente ele adiciona ou remove parênteses e ele também põe os parênteses dentro, põe o próximo comando, a próxima segsp dentro do parênteses ou não. Eu deixei os atalhos que eu normalmente uso no meu blog, depois eu mostro para vocês, quer dizer, depois eu mostro para vocês não, depois vocês leem lá no meu blog como é que funciona. Beleza. E a função que eu quero rodar é trace string. E vamos rodar e ver que deu erro. Ah, o WS print não precisa. Por que deu erro? Porque basicamente, tipo, primeira coisa, o actual não tem a function, o retorno ficou 22. Reparem que eu tenho um diff aqui, é outra coisa que está instalada no meu profile, mas tudo bem, vamos lá. Então, deveria ser uma string ou 22. Vamos ver aqui no meu plugin. Returned não é uma string. Então, vamos transformar isto em uma string usando o que o Atom já nos dá. Beleza, um problema a menos. O segundo é o test1. O test1, e aqui eu vou tirar o wrapper um pouquinho de lado, vou colocar ele numa nova aba. Só limpar o wrapper. Isso, tá limpo. Alguma coisa aqui deu errado. Só que o que exatamente deu errado? Difícil, é muito ruim de saber. Primeira coisa, o que está meio óbvia, é que a string deveria ter uma barra aqui. Mas se eu só resolver isto, então só mudou o erro. Agora, em vez de barra, deveria ter um test1 no final e agora só foi até a barra. Beleza, por que que isso deu. Que deu problema aí? Só onde que eu estou errando? É difícil de saber, né? Então, eu vou colocar um watch expression aqui. Watch expression é um negócio do plugin Clojure Plus de novo. E ele basicamente vai me dar essa watch expression bonitinha aqui, que está imensa. E como o Atom, tipo, meu Atom não está atualizado, ele está fazendo esse flicker meio esquisito, não sei se dá para ver no vídeo. Mas reparem que o watch expression basicamente é o tracing da minha children. Legal.
Boato. Mas outra coisa que eu fiz no plugin é que eu deixei também a minha Watch Expression exibindo no console, para ficar muito mais fácil de entender como é que funciona. Então aqui eu copiei do console, colei aqui, tipo, reparem que ficou imenso, tem um path aqui, tem children aqui e assim por diante. O que eu provavelmente vou querer vai ser, não o return, vai ser o name dela. Então, ao invés de pegar, porque o meta está aqui no final, tá vendo? Opa. Onde está o meta? Aqui. Reparem que aqui está o meu meta. E eu não quero basicamente o meta, né? Eu quero o nome. Então, ao invés de fazer esse string, essa coisa toda aqui, eu poderia colocar name do meu child. Isso teoricamente tem que funcionar. Vou apagar. Opa, antes de apagar isso aqui. Não, não funcionou. CLJ tracing test test 1. Ah, sim, o name não é uma string. Então vamos converter esse meu name para uma string de novo. Child name str. Provavelmente esse name vai ser um symbol. Bom, agora deu true, quer dizer, passou meu teste. True, final. E agora eu posso apagar esse meu debug information que estava aqui. Reparem uma coisa interessante que realmente com o meu plugin Clojure Plus, eu desenvolvo Clojure desta maneira. Eu vou usando o meu namespace, usando o meu arquivo, como se fosse o meu workpad, né? Minha parte de trabalho, assim, minha área de trabalho. Então, é normal eu ficar com um monte de código a mais aqui, igual vocês viram nesse finalzinho aqui, tinha um monte de código a mais que não tinha nada a ver com o que eu estava mexendo, mas que eu usei para fazer evaluate, essas coisas todas. Não se esqueçam de remover esse código antes de fazer o checkout para o seu repositório, tá? Eu às vezes esqueço, vou falar a verdade, e aí acaba ficando um monte de lixo no repositório e aí eu tenho que lembrar depois de tirar. Mas enfim, isso daqui é a forma mais simples de como eu estou programando com Atom e como eu estou programando o Clojure. Eu poderia mostrar mais coisas, como por exemplo, tem um stack trace mais bonito, essas coisas todas. Tem algumas coisas que estão experimentais, tipo o suporte para Clojure Script está experimental, mas tipo, já funciona muito bem. Então, para projetos que usam o Figwell e que usam Piggyback, ele funciona muito bem, é só você fazer um evaluate de um código Clojure Script. E reparem nesse pedaço de baixo aqui que está Clojure Refreshing After Save. Tipo, ele tem informações sobre o que está acontecendo no meu código? Eu posso fazer um toggle Clojure and Clojure Script, aí virou Clojure Script Refreshing After Save. Obviamente, estou usando Clojure, eu vou deixar aqui Clojure. Mas funciona bem, e enfim, funciona tipo, relativamente bem. Tem algumas coisas ainda que estão em beta, mas enfim, pro 80% dos casos funciona excelentemente. O resto eu já falei no meu blog, eu só queria mostrar um pouco de exemplo prático de como é que eu desenvolvo. Uma coisa interessante é que se eu tiver várias testes em vários lugares, eu posso rodar individualmente os comandos também, o que é muito mais fácil para fazer debugging em certas situações. Por exemplo, se isso daqui lançasse uma exception, a exception ia aparecer aqui no meu console. E aí ela ia aparecer naquele formato Java estranho. Então às vezes vale mais a pena você rodar só o comando, como eu rodei agora, e aí você vê o resultado dele aqui. E aí o meu código de parsing exception vai, digamos, fazer o trabalho dele também. Se ele estiver funcionando bem, claro. Que também. E finalmente, vale a pena mencionar que esse projeto é open source, então está aberto o código no GitHub. Quem quiser pode abrir ele, pode modificar, pode fazer um monte de coisa. E eu particularmente gostaria muito que tivessem mais colaboradores nesse projeto. Porque eu particularmente tenho usado ele todos os dias para programar em Clojure profissionalmente e ele tem se mostrado tipo super interessante, super super útil mesmo no dia a dia. Bom, era isso que eu queria falar. Muito obrigado e espero o seu pull request no meu repositório.